Brasil ocupa o quinto lugar no ranking da Organização Mundial de Saúde de mortes no trânsito. Durante a cerimônia dos 20 anos do Código de Trânsito Brasileiro em Brasília, o presidente Michel Temer assinou dois acordos internacionais com a ONU na tentativa de reduzir a mortalidade no trânsito. Mais de 45 mil pessoas morrem por ano em decorrência de acidentes de trânsito no Brasil. Nos últimos 20 anos de vigência do Código de Trânsito Brasileiro, o número de vítimas superou 600 mil. Apesar de ser um dos códigos mais completos do mundo, não tem contribuído na redução de acidentes. Preocupado com o número alarmante de acidentes no trânsito, o governo aderiu a um termo de cooperação com a ONU para reduzir a mortalidade. Reduzir, pelo menos pela metade, nos próximos 8, 10 anos, né, Baldi? Os acidentes com vítimas fatais em nossas ruas e estradas. A hora é de aprimorar, não é? As políticas e redobrar esforços. Durante a solenidade, no Palácio do Planalto, o piloto Felipe Massa mostrou preocupação com o número de acidentes. Eu acho que um pouquinho que a gente fizer, todos nós, né, em seguir as regras do trânsito, usar capacete na moto, cinto de segurança, a velocidade nas estradas, né, beber e não dirigir, né, que é o que temos que fazer. Eu acho que um pouquinho, né, que cada um tiver dentro das nossas cabeças, como dos nossos filhos também, né, usar o cinto de segurança não só na frente, como atrás também, eu acho que salvaria muitas vidas. O número de infrações cometidas no trânsito também é preocupante. Dados do Denatran revela que até junho deste ano foram registradas mais de 34 milhões de infrações. A primeira delas é o excesso de velocidade. Para essa coordenadora da Confederação Nacional do Transporte, o que falta é investimento na educação e fiscalização no trânsito. Combinando educação de trânsito, que é qualificação, na verdade, do condutor, mais fiscalização e, além disso, adequando a infraestrutura de transporte do país, no caso as rodovias, nós teríamos, sim, uma condição geral, um ambiente seguro para que nós pudéssemos transitar de forma mais adequada. Esse especialista em transportes reforça que, mais do que investir em educação, o poder público precisa cuidar das rodovias e sinalizações. Nós precisamos atacar também um outro lado, que é a responsabilidade do agente público, da autoridade pública, que tem que cuidar melhor das nossas vias. Temos que praticar engenharia preventiva para evitar que também acidentes aconteçam.